Os vendedores de comida de rua na Índia desempenham um papel fundamental na gastronomia do país, oferecendo uma ampla variedade de pratos deliciosos, que são acessíveis a pessoas de todas as classes sociais. Muitos indianos, independentemente de sua condição econômica, desfrutam de refeições nas barracas de comida de rua devido à sua relação custo-benefício. Muitos desses vendedores de comida de rua seguem tradições familiares que foram passadas de geração em geração. As receitas frequentemente são mantidas como segredos de família. Apesar das preocupações sobre higiene, muitos vendedores de comida de rua são conscientes da importância da limpeza e segurança alimentar. Eles fazem esforços para manter seus utensílios e estações de trabalho bem limpos. Além de fornecer comida saborosa, esses comerciantes também desempenham um papel importante na vida social da